Olá, pessoal, tudo bem? Mais uma aula que cabe para o MP, oficial de promotoria, o concurso que o vale, e também para o 3J, principalmente o concurso de escrevente técnico judiciário. Antes de começarmos, gostaria mais uma vez de agradecer aí a parceria do JC Concursos, prestando um serviço de altíssima qualidade, e também do NEAF. Vamos lá, pessoal, hoje nós vamos falar de direito penal. Hoje eu vou falar de dois crimes que para mim são irmãos. São os crimes de tráfico de influência e exploração de prestígio. Os crimes de tráfico de influência e exploração de prestígio, galera, eles são tão parecidos, só para você ter uma ideia, que eu, às vezes, quando eu vou explicar, eu tenho de usar uma tabela comparativa. Porque, veja, solicitar exigir um dinheiro a pretexto de influenciar num funcionário público é tráfico de influência. Agora, se eu solicitar um dinheiro de alguém e falar, olha, fulano, me dá uma grana que eu conheço o juiz lá, a pretexto de influenciar agora no juiz, é exploração de prestígio. Que coisa, né? Mudou um detalhezinho, já é outra coisa. Eu brinco sempre em aula que um misto quente em São Paulo, não em outras regiões, às vezes muda. São Paulo, misto quente é queijo e presunto, né? Mas basta jogar um tomate em São Paulo que já vira Bauru. O chapeiro fala, por favor, dá um misto quente, ele fala. Aí você vira para ele e fala, você põe um tomate? Ele fala, você quer o Bauru? Então você já viu. Penal também, tem alguns detalhezinhos, tá? Vamos lá, pessoal. Exemplo bem simplório para a gente poder seguir e não ter erro. Eu gostaria de falar para vocês que esse conteúdo que eu vou trabalhar hoje, ele cai no seu edital, tanto de MP, que é o artigo 332, tá vendo ali? Tráfico de influência, cai tanto para escrevente quanto professor de promotoria, e o 357 também. A diferença que você vai perceber já já é que o crime do 332 é um crime, né? O artigo 332, veja, ele fica ali no miolo, né? Dos crimes de particular contra a administração em geral. De crimes de particular contra a administração em geral. Já o crime do artigo 357. Ele já fica em outro canto, ó. Vamos ver o 357, ó. Ó, ele fica aqui, ó, tá? Ele fica nos crimes contra a administração da justiça. E o 332, obviamente, ele é um crime contra a administração, mas praticado por particular. Tudo bem? Primeira coisa que a gente tem. É claro que na prática, gente, qualquer pessoa pode cometer esse crime. Porque qualquer pessoa pode se dizer amigo de alguém que quer uma grana para influenciar. Tá? Isso é tráfico de influência, isso é exploração de prestígio. Vamos fazer o seguinte: vamos ver cada um dos crimes isoladamente e depois comparar. Como é que eu vou ensinar uma coisa se o cara nem sabe o básico? Crime contra a administração praticado por funcionário. Aliás, não, tá errado ali, gente. Tá errado aqui. Deixa eu mudar aqui o slide, me perdoe. É praticado por particular. Opa, pronto, já arrumei. Arrumei na hora, ó. Vamos lá? É por particular contra a administração em geral, tá? Tráfico de influências. Quais são as condutas incriminadas? Solicitar, exigir, cobrar e obter. Todo mundo esquece de exigir, já vou avisando. Solicitar, exigir, cobrar e obter para si ou para outrem, não é outrem, outrem é uma faculdade, vai de carro, ou trem, né? É outrem, é intuito. É fortuito, é gratuito. Não é gratuito, não é intuito, não é fortuito. Outrem. Tá. Solicito para mim ou para outra, é vantagem ou promessa? Tá. A pretexto de influenciar no funcionário público no exercício da função. Reclusão de 2 a 5 e multa. Exemplo. Ei, me dá uma grana aí que eu conheço um cara da Secretaria da Saúde, ele vai arrumar as coisas para você. Pronto, cometi esse crime. Tá? Me dá uma grana aí que eu conheço um pessoal lá da Receita Federal. Deixa comigo. Opa, garantia sou Joe. Tráfico de influência. Agora, olha que interessante. A pena pode aumentar de metade. Se o agente falar, ó, uma parte é para o cara lá do Ministério da Saúde, uma parte é lá para o cara da Secretaria da Fazenda, da Secretaria da Receita. Isso aí aumenta de metade. Eu brinco com os meus alunos. E como é que você vai lembrar o aumento? É muito fácil lembrar do aumento. Como, professor? É só você brincar com isso aqui, ó. Ó. Você pega, aumenta de metade, meio seco. Você já lembra o solicitar, exigir, cobrar e obter e lembra do meio.
Show de bola? Puxa, professor, que legal. Meio seco, bacana. E a pena de 2 a 5. Show de bola. Show de bola, professor. Excelente. Agora nós vamos aprender o crime de exploração de prestígio, né? Vamos aprender a exploração de prestígio. A exploração de prestígio, ela tem as condutas de solicitar ou receber um dinheiro ou qualquer outra utilidade a pretexto de influenciar em quem? Gente graúda, juiz, jurado, órgão do MP, funcionário da justiça, perito, tradutor, intérprete, testemunha. Engraçado, a reclusão aqui é menor, né, professor? Lá é de 2 a 5, aqui é de 1 a 5. É porque eles têm prestígio, lembra disso, tá? Aqui também tem aumento, professor? Aqui também tem aumento. Se você inventar de falar o seguinte, olha, me dá aí uma grana, por exemplo, você pega e fala assim, ó, vamos dar exemplos de crime de exploração de prestígio. Olha, me dá uma grana aí, Antônio, que eu conheço lá o juiz, ele hoje mesmo dá esse habeas corpus aí pro seu irmão. Pronto, exploração de prestígio. Me dá uma grana aí que eu conheço lá o intérprete, exploração de prestígio. Me dá uma grana aí que eu conheço o cara lá do promotor, exploração de prestígio. Me dá uma grana aí que eu posso influenciar no escrevente. Opa, e agora, hein? Vai ser funcionário público ou funcionário de justiça? Funcionário da justiça. Você falar que tem influência no escrevente é exploração de prestígio. Cuidado com isso. Legal. Agora, se você falar, ó, metade da grana também é para o juiz. Aumenta de um terço. Como é que você vai lembrar disso, professor? Se eu falar ou insinuar que isso também é para o cara, é fácil. As condutas não são receber e solicitar. Então, é só lembrar de rezo, um terço. Ô, professor, mas rezo com S? Então, precisa melhorar a gramática para ser juiz. Fechou? Lindo, professor. Meio seco, rezo, um terço. Show de bola. Excelente. Olha, até as penas eu vou lembrar, professor. Aumenta de um terço. Show de bola. Agora, eu vou fazer uma pergunta para você. Isso é o que cai em 95% das provas. Agora eu vou te explicar uma coisa, pode dar o pulo do gato. Se eu falar assim, ó, vai, eu vou dar três exemplos, vamos ver se vocês estão bons, ó. E é o terceiro que é o bicho. Me dá uma grana aí que eu conheço o cara lá do Detran. Qual é o crime? Fala aí, não tem vergonha. Tráfico de influência. E se eu falar que metade é pro cara também? Aumenta de metade, show. E se eu falar, me dá uma grana aí, que o juiz federal lá tá na gaveta, deixa comigo. E também uma parte é para ele, hein? Uma parte para ele. Quanto que é, qual é o crime? Se fosse um prestígio, aumenta, um terço, legal. Agora, e se eu fizer assim, ó, me dá uma grana que eu conheço um juiz substituto, tá? Não é o titular, é o substituto. E hoje ele vai facilitar as coisas para você. Olha isso, eu falo isso tranquilamente, eu falo isso com um advogado. Aí o advogado me dá R$1 milhão. Eu pego esse R$1 milhão, levo lá para o juiz substituto, E ele realmente alivia a situação, dá o habeas corpus que o advogado precisava, faz o que precisava. Vai cair no tráfico de influência ou exploração de prestígio? Responda aí na sua casa. Errado. Não é exploração de prestígio. Professor, eu não falei isso? Tá bom. Não é exploração de prestígio. Por quê, professor? Eu não peguei a grana e dei para um juiz? Então, corrupção ativa. O juiz não recebeu dinheiro e corrupção passiva. Tá, mas por que não é esse crime? Esse crime, gente, é quem não tem bala na agulha. É de quem não tem bala na agulha. Repare que ele fala solicitar a pretexto. Meu Deus, é verdade. Ó, olha o aumento de pena. Ó. A pena é aumentada se a gente alega. Ele só está alegando que tem essa influência. Ou insinua nos dois crimes. Nossa, professor, esse crime é de celeratário? É. Você quer saber de uma coisa? Ó, vem aqui para mim. Vem aqui para mim. Aí. Você quer saber qual é a origem, né? A origem desse crime? Só para você ter uma ideia. O imperador Alexandre Severo, ele tomou conhecimento. Olha que coisa interessante, né? Isso é Paulo José da Costa Júnior. Ele tomou conhecimento que tinha um cara lá, um tal de Vetrônio. E ele frequentava a corte e ele recebia dinheiro e tal, né, a pretexto de influenciar as decisões governamentais. Olha isso. Ele mandou matar o cara numa fogueira de palha úmida, sabe, a lenha verde? E aquela, ele vinha morrer não pelo fogo, mas ele era sufocado pela fumaça, fumus em latim. Por isso que caiu na prova de delegado,
de Vunesp, vem disse o fumo, vem da fumaça. Veja, ele morria pela fumaça e o carrasco gritava: vendeu fumaça, vende pela fuma, morre pela fumaça. Ou seja, a doutrina italiana, por conta dessa origem histórica, conhece o filme como Vendita di Fumo ou Vendici Fumi, Venda da Fumaça. Professor, então na verdade ele não tem essa influência. Não! Ele não tem essa influência. Porque se ele tiver influência, igual eu falei, pegou o dinheiro, aí o crime é de corrupção. Então nunca te esqueça que o crime, o tipo penal fala, ele fala a pretexto de. Nos dois crimes ele fala a pretexto. Professor, é verdade. Ó, solicitar a pretexto de influenciar o funcionário. Já é crime. Pode ser que eu nem conheça o funcionário. A pretexto de influenciar o juiz. Já é crime. Pode ser que eu nem conheça o juiz. E se eu falo, olha, uma parte também é para o funcionário, uma parte também é para o juiz. Eu alego, mas eu não estou falando que eu tenho. Porque se eu tiver bala, se eu tiver influência, aí é corrupção. Pode cair essa última coisa que eu falei? Pode. Vai cair? Dificilmente. Mas o importante é uma coisa: o aluno que sabe essa última coisa que eu falei não vai cair em questão alguma. Tá bom? Gostaram? Tomara que sim. Aqui são as matérias que vocês podem votar para as outras semanas, mas eu acho que em direito dá para a gente ficar aí algumas semanas, gente, porque tem direito penal, administrativo, e essas matérias todas eu trabalho. Então, por favor, deixa aí o seu comentário, né? Poxa, que aula que você quer ver? Que parte da aula? Puxa, eu não entendo penal, crime contra a administração da justiça. Eu não entendo constitucional tal parte. Puxa, eu acho difícil. Lei de improbidade. Enfim, tá bom? Votem, deixem nos comentários. Muito obrigado mais uma vez, Jornal dos Concursos. E tá aí os nossos, estão aí os nossos contatos, tá bom, pessoal? Por favor, deixa aí comentado, hein? Valeu!